com o senhor Odair Pedreira, que faz a consultoria da Cartório Postal. E nos fala um pouco mais também desta inauguração em São Roque. Exatamente. Eu tenho o prazer imenso de estar aqui com o franqueado Carlos e a franqueada Tassiana, nesse momento que a Cartório Postal se faz presente em São Roque. Eu represento o dono, o criador da marca Cartório Postal, que hoje ele disponibiliza no país mais de 485 franquias. Isto é, são franqueados estabelecidos em cada uma das importantes cidades brasileiras, bem como pontos de vendas e franqueados em treinamento na Cartório Postal. O criador da marca Cartório Postal, o senhor Flávio Lopes, ele descende de uma família cartorária com mais de 20 anos de experiência no mercado, e de 4 anos e meio para cá, hoje nós somos essa grande potência com mais de 485 franquias, espalhando e facilitando a vida de qualquer cidadão no sistema rápido e fácil, principalmente esse serviço voltado à população humilde de cada uma dessas nossas cidades brasileiras. Fala para a gente um pouquinho mais dos serviços que a Cartório Postal oferece. Assim, nós temos, não querendo fazer média com qualquer outro produto de destaque, por exemplo, nós já ultrapassamos a quantidade de 1.001 utilidades. Pode-se dizer isso, é um mix de serviço voltado diretamente a gerentes de banco, corretores imobiliários, facilita a vida de qualquer outro serviço cartorário dentro da cidade. A gente vem exatamente para somar, agregar, facilitar a vida dos advogados, industriais, na parte de RH, em busca de certidões negativas, assim, certidões criminais, certidões cíveis, enfim, alavancando todo e qualquer serviço de busca cartorária. Tá certo. Vou tentar falar um pouquinho com o Carlos também, o Carlos Menegueso, ele que está trabalhando bastante aqui também nessa inauguração e feliz com certeza com esse cartório, né, com a Cartório Postal em São Roque. É isso aí, nós trouxemos a Cartório Postal para São Roque para tentar ajudar aí a população a conseguir mais rápido e mais fácil a documentação de qualquer lugar do Brasil, seja ela certidões de nascimento, casamento, óbito, certidão de fórum, protesto, enfim, para quebrar um galho para a cidade, né? E tentar o povo evitar filas, né? Para a praticidade mesmo, né? Como é que está a sua expectativa, Carlos? A minha expectativa está boa, tá? Nós estamos bem confiantes aqui na cidade, né? E a nossa ideia é atingir todo mundo, tanto empresas como bancos, advogados, que são nossos clientes mais fortes, né? Aproveita e passa para a gente, então, também um pouco mais do endereço, o telefone e os dados da Cartório Postal para as pessoas procurarem vocês. Vamos lá. A Cartório Postal, ela está aqui na rua Dr. José Brinha Ribeiro, é uma travessa da Avenida Tiradentes. Nosso telefone é 4712-9811, né? E é só procurar e vir tomar um café com a gente aqui e conhecer melhor nossos serviços. Tem um site também, né? Tem um site, www.cartoriopostal.com.br. Tá certo, parabéns a você, franqueado, e também ao senhor Odair, que esteve conosco falando um pouco mais da Cartório Postal. Muito obrigado. Acontece que, por exemplo, assim, quais são os documentos que nós vamos buscar? Qualquer documento que se imagina, por isso que quando eu fui um pouquinho mais além desse 1.001 serviços que a Cartório Postal presta. Por exemplo, a pessoa, ela pretende se casar aqui na cidade de São Roque, mas, porém, ela nasceu em uma cidade no norte, no nordeste, e como precisa do certificado de batismo, aquele chamado, conhecido por muito, batistério, então a Cartório Postal, ela está apta, através da rede, buscar essas certidões, essa certidão, esse batistério, junto a qualquer paróquia brasileira, e também histórico escolar, né?
a pessoa ela vai se matricular aqui em uma determinada faculdade aqui na cidade e necessita do histórico escolar. Então, nós vamos, através da rede também, buscar esse histórico escolar naquela cidade onde ele se formou e agora pretende fazer a matrícula na faculdade, na universidade, a qual ele deseja se ingressar. Para facilitar a vida das pessoas mesmo, né? Sempre, sempre facilitando. Certo, obrigado, viu? Um abraço, Carlos. Um abraço, Carlos Brito, obrigado. E estamos aí, esperando todo mundo aparecer para realmente poder ajudar mesmo, né, o povo a descomplicar a vida, talvez até limpar um nome, né. E parabéns, sucesso a toda a equipe sua também. Muito obrigado, Carlos.